Então, o que, que a gente enxerga aí? We saw a sequence of about 600 years. É uma sequência de cerca de 600 anos. About 7 or 8 layers altogether. Composta mais ou menos de 8 camadas. And for these layers, we are, as I said, in strong control over stratigraphy. E sempre que vamos desbravando aí essas camadas, temos um controle bastante fino da estratigrafia. Over ceramic typology. Controlamos bem a tipologia da cerâmica que encontramos.